Segura, segura, quem sabe a sua hora agora. Vai preparando a sua esquerda, vai procurando a posição correta. O nosso juiz de brete vai acompanhando tudo de perto. Quem sabe a sua hora agora. É Mineiro Duro de Lagoa Formosa, é o Fabrício Alves Gomes. Vai no ping-pong, vai no ping-pong. É touro da companhia Délio Mota. Game up on you, good girl, ways. O touro vem na esquerda e ele acompanha direitinho, jogando o braço atrás da nuca. Ele mostra a espora, mostra que tem domínio da situação. E é como eu falo, Edson Júnior, não adianta ele ter a sorte no sorteio se não souber aproveitá-la depois da montaria, né? Ele consegue os 8 segundos e vai ser avaliado.